Católica, concedei-lhe paz e proteção, indo num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós oferecemos também pelo vosso servo Papa Bento XVI, por nosso bispo Anuar, por mim vosso indigno servo, por todos os bispos e por todos que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, Esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por esse vosso servo Edmar, que promovestes a ordem episcopal. Conservai nele os vossos dons, para que faça frutificar o que de vós recebeu. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar essas oferendas, a fim de se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso Filho, Senhor nosso. Na noite em que a ser entregue, Jesus tomou o pão em suas mãos e levou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu. E deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes,
o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebi. Recebei, ó Pai, esta oferenda como recebi essa oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós o suplicamos que ela seja levada à vossa presença para que a participarmos deste altar. Recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Por ele não cessais de criar e santificar esses bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Rezemos com amor e obediência à oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. O pão nosso de cada dia, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós vamos apenas ter o pedido. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima vossa igreja. E dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre conosco. Piedade de nós.
Senhor Jesus Cristo, o vosso corpo e o vosso sangue que vamos receber, não se tornem causa de juízo e condenação, mas por vossa bondade, sejam sustento e remédio para a nossa vida. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o